canal, a galera do YouTube. Galera, olha só. Tá embaçando, olha o buracão aí, ó. Olha. Então, sempre quando o sol para essa moto ela vai, ó. Ela fica forte, bonito. Não sei se tem fio, moço. Olha, dá dentro vai ser bom que ela fica dentro, né? Então, olha esse forte aí. Fio de forte. Ó, bom. Passa a mão, joga esse fio. Sapato não vai tomar nada. Ai, Jesus amado, o sapato tá parecendo um lago. Tem massa picada. Aí tem que passar, né, galera? Ali nós não ficamos nada errado, não. Galerinha, eu vou fazer um vídeo por aqui que hoje o dia tem que ficar. Abraço para todos, até o próximo vídeo. Obrigado pela chuva.